Liberte-se agora do seu pior inimigo com este clamor a São Miguel e Santo Expedito. Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus corte todo o mal que seu pior inimigo faz em sua vida. Está cansado de tanta inveja? Não aguenta mais ouvir mentiras a seu próprio respeito? Acredita que essa pessoa está fazendo bruxarias para te atrapalhar? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus mande de volta todo o mal para esta pessoa, para que ela sinta em sua própria carne o que te causa, e assim possa finalmente se arrepender e se tornar uma pessoa melhor. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Santo Expedito, glorioso guerreiro da urgência e defensor da fé, tu que jamais recuaste diante dos desafios e combates terrenos, venho diante da tua memória sagrada como um homem que atravessa dias em que o peso da inveja se faz sentir em cada passo, em cada olhar dissimulado, em cada palavra falsa lançada às minhas costas. Tu que conheces a realidade das lutas humanas, acolhe esta minha oração, não como quem tenta convencer, mas como quem clama por auxílio sincero diante do invisível que corrói. Ó São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestes, tu que estás à frente da proteção divina contra o mal e que, com tua espada, já venceste legiões de escuridão, aproxima-te de mim neste momento em que a inveja de meu pior inimigo tenta afetar meu destino, minha paz, meu equilíbrio e os caminhos que tento trilhar com dignidade. Com tua presença, corta toda seta maliciosa lançada contra mim, todo olhar carregado de malícia, toda palavra pronunciada com desejo de destruição, toda intenção oculta que deseja me ver perdido, isolado, derrotado. Tu, Miguel, que resplandeces como sentinela contra os que tramam no oculto, esteja entre mim e toda maldade. Acompanha-me ao sair de casa, ao entrar em ambientes onde os olhos que fingem amizade escondem por trás um veneno invisível. Ajuda-me a seguir sem carregar o medo, sem me curvar ao que querem me ver fracassar. Seja teu escudo invisível entre minha vida e o veneno da inveja. Que tua presença neutralize todo o intento do meu pior adversário, esse que se alimenta da minha caminhada, que se incomoda com cada passo que dou, com cada conquista, cada pequeno avanço que obtenho. Ó Expedito, tu que és rápido em socorrer os que te invocam com fé, que tua urgência toque agora o coração de Deus em meu favor. Que o céu incline o olhar para mim, não por mérito, mas por necessidade. Não permitas que a inveja silenciosa continue a se acumular ao meu redor como sombra espessa. Que nada se concretize do que foi pensado para me arruinar. Que se desfaçam os laços lançados sobre minha trajetória, que não se cumpram as palavras malditas que sussurram quando me ausento. Que toda falsidade se quebre, e que o disfarce daqueles que me querem mal se rasgue diante da verdade de Deus. Peço a ti, São Miguel, que comanda os anjos do Altíssimo, que coloques guardiões ao meu redor. Que minha casa, meu trabalho, meus bens, minha mente e meus caminhos estejam sob vigilância constante. Que minha presença incomode apenas a consciência dos que não conseguem conviver com a minha existência sem desejar meu prejuízo. E que, se esses inimigos não quiserem afastar-se por vontade própria, sejam afastados por tuas mãos com autoridade. Que se calem os que me desejam o pior, que se frustrem os que tentam prejudicar-me com mentiras, calúnias ou manobras silenciosas. Santo Expedito, peço tua firme intervenção diante de Deus para que minha vida se estabilize. Que minha cabeça esteja livre de angústias e receios provocados por essa presença constante da inveja. Que eu consiga ver, com clareza, onde está o perigo escondido, mesmo que disfarçado de sorriso ou de elogio. Dá-me clareza para manter distância de quem trama, de quem julga, de quem vibra contra mim em segredo. E se não me for possível evitar o contato, que eu esteja espiritualmente blindado,
revestido de proteção que não se rompe com palavras ou desejos ruins. Miguel, teu nome ecoa como brado de defesa entre os céus. Que teu nome se torne como uma muralha invisível em torno de mim. Que tudo que for lançado contra minha paz retorne ao nada de onde saiu. Que o ciúme, a raiva, a competição velada e as palavras carregadas de veneno não encontrem espaço para se fixar em mim. Que nenhum plano arquitetado para me ver humilhado encontre apoio, que nenhuma tentativa de me sabotar encontre brechas. Se quiserem me confundir, que se confundam. Se quiserem me usar, que se percam. Se quiserem me impedir, que se paralisem. E que eu siga, mesmo quando me observam torcendo pelo meu tropeço. Santo Expedito, que conheces as causas urgentes, intercede junto ao Pai para que essa corrente de negatividade que tenta se formar contra mim seja barrada antes mesmo de tocar minha vida. Que toda inveja não me atinja, que não me desequilibre, que não encontre espaço no meu trabalho, nas minhas relações, nos meus pensamentos. Que eu nunca me perca tentando agradar aqueles que só se aproximam para me observar com olhos de rancor. Que eu não confie demais, mas também que não viva desconfiando de tudo. Dá-me equilíbrio para saber a diferença entre prudência e medo, entre intuição e paranoia. São Miguel, guia-me como defensor incansável. Que tua autoridade celestial desfaça qualquer intento maligno feito por palavras, gestos ou pensamentos contra minha caminhada. Que não seja atingido por desejos ocultos de fracasso. Que minha vida não se torne palco de competição alheia. Que meus passos sejam guiados com sabedoria e que minha voz não seja silenciada por quem quer me ver paralisado. Que minha confiança não se perca nos ataques sutis. Que meu olhar esteja focado em Deus e naquilo que Ele tem reservado para mim, sem distrações causadas pelos que não suportam minha existência. Ó Expedito, abençoa meu caminho. Livra-me do erro que seria reagir com a mesma intenção ruim de quem me deseja o mal. Que eu não me torne semelhante aos meus inimigos ao tentar proteger-me com raiva. Que minha defesa seja feita com discernimento e com a certeza de que há proteção superior para aqueles que caminham com integridade, mesmo sendo alvo de tanta inveja injusta. Que minha vida não se contamine com o mesmo veneno que querem me fazer beber. Que eu não me perca buscando vingança, mas sim proteção, estabilidade e clareza para seguir adiante. Santo Arcanjo Miguel, cobre minha vida com tua proteção. Acompanha meu sono, meus passos, minhas decisões e minhas palavras. Afasta de mim toda energia que tenta me prender, enfraquecer ou adoecer por conta do rancor alheio. Que eu esteja livre dos olhares pesados, das palavras envenenadas e dos gestos que trazem armadilhas disfarçadas de amizade. Que tudo que me cerca seja limpo da intenção daqueles que não suportam ver a luz que há em mim. Que eu continue sendo quem sou, sem medo, sem me dobrar, sem me apagar. Ó Deus Altíssimo, escuta esta súplica feita por intermédio desses dois protetores tão poderosos. Que minha alma esteja serena, mesmo quando os olhos de outros me desejam mal. Que meu coração esteja firme, mesmo quando as palavras me atingem em silêncio. Que meu caminho continue sendo trilhado, mesmo quando tentam fechá-lo por inveja. Que tua vontade prevaleça em minha vida acima de qualquer tentativa humana de me bloquear. E que, por intermédio de Santo Expedito e São Miguel Arcanjo, eu seja protegido dia e noite. Que o que tentam armar contra mim se desfaz antes de nascer. Que tudo o que querem usar para me derrubar, acabe se virando contra os que tramaram. Que minha paz não dependa da ausência de inimigos, mas da certeza de que tenho aliados celestiais que não se afastam de mim. Santo Expedito, defensor daqueles que vivem sob ataques injustos, e São Miguel Arcanjo, comandante fiel dos exércitos celestes, venho diante da memória viva de cada um, como homem que luta para manter a cabeça erguida mesmo quando se percebe alvo de palavras torpes, de insinuações baixas, de julgamentos ocultos que partem da boca de quem não tem coragem de enfrentar a verdade de frente. Ambos, testemunhas da justiça divina, peço presença neste momento em que tantos ruídos tentam abafar a verdade sobre minha conduta, sobre meu nome, sobre quem realmente sou. Na calada do dia ou da noite, meu pior inimigo,
dominado por sentimentos que desconhecem a sinceridade, tem espalhado mentiras que fogem do controle da lógica e atingem meu cotidiano. A intenção por trás dessas palavras não tem outro fim senão alimentar desconfianças, manchar a imagem que tanto preservo, levantar suspeitas sobre mim diante de quem mal me conhece. São frases lançadas como farpas sorrateiras, costuradas com astúcia, recheadas de malícia, criadas com o único objetivo de me desestabilizar e me isolar. São sementes de falsidade lançadas com cautela e que ganham espaço na mente dos despreparados. São Miguel, que mantém os olhos atentos a cada movimento no campo invisível, entra nesse cenário com tua autoridade incontestável. Ajuda-me a sair ileso da mentira que foi plantada com tanta intenção de me reduzir. Que nada que seja falado por trás me prenda num julgamento injusto. Que tudo que meu inimigo vem construindo por meio da difamação e da calúnia seja atingido pela luz clara da verdade. Que não exista sombra capaz de encobrir a integridade que carrego. Que a verdade encontre caminhos para prevalecer, mesmo quando pareça sufocada. Santo Expedito, que nunca deixas de ouvir quem te chama com sinceridade, une-te a este pedido diante do Altíssimo. Que cada palavra distorcida dita contra mim seja enfrentada por fatos que se sustentam. Que aqueles que têm ouvido mentiras, repensem, questionem, se afastem da maldade e tenham os olhos abertos diante da tentativa de manipulação. Que o disfarce daquele que me quer mal não dure por muito tempo. Que seu teatro seja desmascarado não por minhas mãos, mas pela ação invisível daquele que tudo vê, que não se engana, que sabe quem age com intenção de destruir. Não busco vingança, mas peço por justiça. Que as consequências de cada mentira dita encontrem seu dono. Que aquele que me ataca escondido atrás de falsidade escolha o que plantou com tanta ousadia. Que não encontre satisfação no rastro de destruição que quis deixar para mim. Que as palavras que saíram da boca dele se voltem contra ele mesmo, e que os que foram envenenados por sua fala passem a ver quem realmente agiu com maldade. Que tudo aquilo que foi manipulado seja exposto em sua origem. Que se conheça a raiz do que me tem feito mal. São Miguel, grande defensor da verdade, que tua espada toque os pensamentos daqueles que se deixaram enganar pelas mentiras criadas sobre mim. Que o julgamento silencioso cesse. Que os que se afastaram por terem ouvido histórias inventadas passem a enxergar com clareza o erro em que caíram. Que os laços que foram rompidos por culpa de calúnias possam ser reconstruídos, e que cada palavra perversa perca força antes de gerar mais destruição. Que nenhuma mentira se sustente quando confrontada com a verdade. Que nenhuma invenção sobre mim tenha vida longa. Santo Expedito, que tem sido auxílio em horas difíceis, caminha à frente deste pedido e alcança os céus com tua voz de urgência. Que esse momento em que meu nome tem sido usado como instrumento de fofoca encontre um fim. Que não se prolongue esse ciclo que me prejudica. Que as tentativas de me fazer parecer o que não sou fracassem diante da clareza dos fatos. Que toda verdade seja protegida como escudo ao redor de mim, impedindo que falsidades me envolvam. Que meus passos se mantenham firmes, ainda que muitos me olhem com suspeita ou dúvida. São Miguel, ajuda-me a permanecer com serenidade, mesmo sabendo que há quem use minha imagem como moeda para atrair atenção, manipular opiniões e esconder suas próprias falhas. Que minha consciência continue limpa. Que a culpa que tentam atribuir a mim não encontre abrigo nem ressonância. Que as palavras ditas para me derrubar sejam reconhecidas como mentirosas. Que meu nome não seja mais usado como objeto de intrigas. Que cada mentira pronunciada comece a desmoronar por si mesma. Santo Expedito, apresenta minha causa ao Criador como alguém que apenas quer seguir com dignidade, sem ser abatido por palavras falsas. Que não se prolongue esse fardo de carregar julgamentos injustos. Que os boatos que circulam sejam interceptados por ações reais que provem minha verdade. Que minha conduta continue servindo como resposta ao que tentam inventar. Que o falso se desfaça e que a verdade caminhe livre. Que os que ainda se alimentam de mentiras passem a se alimentar de fatos. São Miguel, quebra o ciclo de difamação que se construiu em silêncio.
Que se faça justiça divina sem que eu precise me rebaixar à mesma prática. Que meus atos falem por mim. Que minha postura seja resposta àquilo que falam escondido. Que a firmeza com que continuo siga como prova de que não há culpa em mim. Que não exista mentira que resista à verdade viva de quem tem andado em retidão. Que nada daquilo que criaram encontre espaço para gerar dúvida em quem convive comigo. Ó Deus, que tudo vê, que conhece o que há em cada coração, que nenhuma palavra lançada por meu pior inimigo passe despercebida por ti. Que não seja necessário que eu grite para que ouçam a verdade. Que eu não precise me explicar diante de cada boato. Que o que está encoberto venha à tona de maneira natural. Que os que decidiram acreditar no que ouvem passem a enxergar com os próprios olhos quem sou. Que as máscaras caiam. Que os planos de destruição se desfaçam. Que não haja paz para aquele que insiste em me usar como alvo de sua malícia, enquanto não se cale e se arrependa. Santo Expedito, peço que a verdade seja estabelecida com firmeza. Que ela caminhe adiante de mim. Que me preceda nos ambientes em que não estou. Que me defenda quando não posso me explicar. Que esteja presente em cada julgamento oculto feito contra mim. Que toda calúnia encontre seu limite. Que minha vida não seja mais afetada por mentiras que visam minha ruína. Que eu possa continuar sem carregar o peso do que nunca fiz. São Miguel, permanece comigo. Que cada palavra dita contra mim se apague. Que cada tentativa de manchar meu nome se perca no tempo. Que os olhos daqueles que assistem em silêncio à tentativa de me destruir também sejam tocados. Que, se não puderem me ajudar, ao menos não repitam o mal. Que a justiça celestial seja aplicada sobre essa situação. Que meu nome volte a ser visto com dignidade, sem interferência da maldade alheia. E que, pela intercessão de Santo Expedito e pela vigilância de São Miguel Arcanjo, a verdade não tarde. Que ela brilhe. Que ela domine. Que ela prevaleça. Que nenhuma calúnia prospere. Que nenhuma mentira siga em frente. E que, ao final de tudo isso, eu permaneça firme, com consciência limpa, com minha paz preservada, com meu caminho livre do peso de acusações que nunca pertenceram a mim. Santo Expedito, valente defensor daqueles que enfrentam pressões invisíveis, e São Miguel Arcanjo, comandante da luz diante de toda presença sombria, venho com o coração inquieto, com o corpo em silêncio, mas com o espírito atento ao que tem tentado se aproximar de mim sem ser notado. Sinto, no peso que paira em certos dias, no olhar estranho que cruza o meu caminho, na angústia que aparece sem motivo claro, que algo foi intencionado contra mim. Algo que não se vê com os olhos da carne, mas que se faz sentir no campo mais profundo do ser. Algo que meu pior inimigo, motivado por inveja, por rancor ou por uma obsessão maldita, buscou nos cantos escuros da prática espiritual distorcida. Algo que deseja me enfraquecer, confundir meus pensamentos, cortar minha disposição, me afastar do que é bom, secar tudo que me faz bem e prender minha mente em dúvidas que não me pertencem. São Miguel, que jamais se rendeu ao mal, que enfrentou a escuridão com decisão e autoridade, toma conhecimento dessa situação que se formou nas trevas, alimentada por palavras lançadas, por objetos consagrados ao erro, por feitiços pronunciados contra minha liberdade, por pactos que foram feitos sem meu nome, mas com meu destino em mente. Que todo esse cerco maligno, vindo de práticas de bruxaria, de rituais obscuros, de encantamentos voltados à destruição da minha vida, seja agora quebrado pela força de Deus, por meio da tua espada e da tua vigilância. Que não encontre mais caminho, que não encontre mais lugar, que não encontre mais canal por onde continuar se manifestando. Santo Expedito, tu que és invocado em momentos urgentes e que sempre atendes com precisão aqueles que estão cercados pela opressão, volta teu olhar para mim e apresenta ao Altíssimo esta súplica que nasce do limite. Que não seja mantido sobre mim nenhum elo com qualquer prática feita para manipular meus pensamentos, secar meus caminhos, alterar meus sentimentos, criar desentendimentos ou atrair desgraça para meu redor. Que não haja mais domínio daquilo que foi intencionado para me desviar do bem. Que tudo aquilo que foi planejado em oculto, com velas,
com palavras ditas em noites silenciosas, com imagens distorcidas ou oferendas em nome do mal, seja completamente quebrado, sem deixar resíduos. São Miguel, não permitas que minha alma permaneça exposta a esse tipo de ataque. Que eu não continue absorvendo aquilo que não veio do céu. Que o que foi feito contra mim, mesmo que tenha sido realizado com a mais profunda intenção de destruição, não prospere mais, não atinja mais meus dias, não consiga mais se aproximar da minha realidade. Que meu corpo, minha casa, meu trabalho, minha saúde, meus sentimentos, meus bens, meus relacionamentos, minha concentração e minha fé estejam cercados por tua presença. Que os efeitos do mal se esgotem agora, como barro seco sob o sol. Santo Expedito, com teu poder de ação direta, toma conta dessa situação que me atinge de modo sorrateiro. Que qualquer vestígio de bruxaria seja agora desfeito pela luz do Deus verdadeiro. Que aquele que encomendou tais práticas seja impedido de continuar. Que se veja frustrado, desorientado, sem mais acesso a qualquer via de comunicação espiritual contra mim. Que o nome pronunciado com má intenção seja esquecido nos rituais sombrios. Que não haja mais como manter essa ligação maldita que foi criada sem meu consentimento. Que toda essa construção obscura perca sua energia agora e que não consiga mais se alimentar da minha paz. São Miguel Arcanjo, guerreiro que já derrubou as forças das trevas, corta os laços feitos em segredo contra mim. Que não haja mais caminho para o mal chegar até meus pensamentos ou dominar meus sentimentos. Que não se manifeste mais na minha casa, nem no meu ambiente de trabalho, nem nos meus sonhos, nem nos momentos em que fico em silêncio. Que não se esconda mais nas falhas da minha rotina. Que os sinais do mal se apaguem da minha vida. Que os objetos que foram preparados contra mim, mesmo que estejam longe dos meus olhos, percam toda a influência imediatamente. Que a interferência da magia seja neutralizada pela mão do Altíssimo. Santo Expedito, leva esse pedido ao céu com a rapidez que sempre te acompanhou. Que Deus veja minha necessidade, não como quem duvida da fé, mas como quem reconhece que existem situações nas quais a fé precisa agir com autoridade, com clareza, com firmeza. Que toda manipulação espiritual feita contra mim, toda amarração mental, toda energia voltada para me prender no erro, para me lançar na ruína, para me provocar medo, desânimo, confusão ou sensação de fracasso, seja vencida agora pela superioridade do reino dos céus. Que esse mal, mesmo que tenha sido repetido várias vezes, não tenha mais espaço onde agir. São Miguel, não permitas que eu continue afetado por esse mal silencioso. Que eu não seja mais atingido por pensamentos negativos que surgem do nada. Que meus dias não continuem sendo marcados por atrasos, confusões e perdas sem explicação. Que meus passos voltem a ser firmes. Que meu raciocínio volte a ser claro. Que minha presença volte a trazer paz. Que tudo aquilo que vinha da escuridão para me confundir agora volte para onde nunca deveria ter saído. Que eu esteja livre, de uma vez por todas, das correntes que quiseram me prender por inveja, por ódio, por obsessão. Santo Expedito, acompanha-me com tua energia protetora e limpa cada espaço por onde passo. Que os ambientes carregados deixem de me afetar. Que as intenções ruins não me atinjam mais. Que os olhos daqueles que tentam fazer mal com feitiços e encantamentos percam a conexão comigo. Que o que foi construído para me destruir seja atingido pela presença de Deus. Que esse cerco de escuridão que se fechava ao meu redor se quebre agora. Que nada mais possa me segurar na estagnação. Que minha vida volte a ter ordem, equilíbrio, direção, clareza e paz. São Miguel Arcanjo, passa à frente e sela minha vida com tua espada. Que nenhum tipo de pacto feito contra mim possa ter mais efeito. Que meu nome esteja guardado no céu. Que o inimigo, aquele que me deseja o mal a ponto de se aliar a forças ocultas, seja paralisado em suas intenções. Que perca o interesse em me perseguir. Que perca a conexão com qualquer força maligna. Que perca o acesso ao mundo espiritual que usava para tentar me atingir. Que todo esse mal volte ao pó. Santo Expedito, agradeço por estar ao meu lado.
Não por ter vencido sozinho, mas por saber que não estive sozinho no momento da aflição. Que essa proteção continue, que esse escudo permaneça firme, que essa luz não se apague. Que a ação de Deus se manifeste sobre essa situação com firmeza. Que nenhuma prática oculta continue sendo alimentada. Que não haja mais canal para isso. Que o tempo da opressão se encerre aqui. E que minha alma se mantenha livre, em paz, preservada para seguir, sem medo do oculto, sem amarras que me paralisem, sem interferências que tentem apagar a luz que Deus mantém acesa sobre mim. Santo Expedito, servo fiel de Deus, e São Miguel Arcanjo, comandante celeste diante de todo mal, venho com meu coração voltado ao alto, diante do trono do Altíssimo, trazendo o que não se vê, mas que tem me cercado com um peso estranho, com uma inquietação profunda, com uma sensação de que algo ruim tenta me atingir, não pelo acaso, mas por intenção clara e direcionada. Há alguém, em sua pior versão, que não tem poupado esforços para tentar me ver cair. Alguém que se alimenta da raiva, da inveja, da obsessão doentia de me causar danos, de me afastar do que é bom, de sabotar meu sossego, minha organização, minha paz. Este inimigo oculto ou declarado, talvez sorridente na frente e traiçoeiro por trás, tem buscado caminhos escuros para alcançar seu objetivo. Tem recorrido a meios espirituais distorcidos, a manipulações que ferem a ordem divina, a desejos maliciosos que lançam sombras no meu entorno. Não quer apenas atrapalhar, quer desviar os rumos da minha vida, confundir os pensamentos, corroer minhas relações, minar minha clareza. Usa palavras cheias de veneno, gestos silenciosos que carregam más intenções, e talvez até práticas espirituais proibidas, na tentativa de me cercar com negatividade, medo, estagnação e solidão. Santo Expedito, tu que és o socorro dos que se sentem cercados, e que nunca hesitaste diante de nenhuma batalha, olha para esta situação com teu olhar de justiça. Que todo o mal que foi lançado contra mim, amando desse inimigo, pare agora. Que essa energia que tenta me alcançar, essa vibração carregada que se espalha como bruma silenciosa, perca a direção, perca o fôlego, perca o foco. Que tudo aquilo que esse inimigo encomendou, arquitetou ou direcionou contra mim encontre resistência absoluta. Que não consiga me afetar, nem mesmo de forma leve. Que seja barrado por completo. São Miguel Arcanjo, defensor da ordem celestial, que tua espada divina gire ao meu redor em círculos de proteção verdadeira. Que tudo que foi enviado contra mim seja interceptado. Que nenhuma negatividade atinja minha casa, meu sono, meu corpo, meus pensamentos, meus caminhos ou qualquer pessoa que esteja ao meu lado. Que o que partiu das mãos do inimigo em minha direção, carregando intenção de destruição, retroceda por si mesmo. Que se volte contra ele com a mesma intensidade, para que ele veja, de modo claro e direto, que não se brinca com o espiritual para ferir outros. Que ele experimente os efeitos daquilo que tanto desejou a mim, não por ódio, mas como lição que desperte nele a consciência, quem sabe, arrependimento. Santo Expedito, intercede diante de Deus para que o céu intervenha nesta batalha silenciosa. Que não seja mais necessário viver sob essa tensão, esse peso invisível que chega nos momentos de maior fragilidade. Que eu não continue sendo alvo da raiva oculta, dos rituais carregados de má intenção, das palavras lançadas com veneno. Que todo o mal que tenta circular minha vida agora perca sua intensidade. Que se disperse sem tocar em nada que me pertence. Que toda a carga destrutiva enviada por esse inimigo se volte com precisão contra ele, para que ele sinta no próprio espírito aquilo que desejou injustamente. São Miguel, coloca tua luz em todos os cantos onde esse mal tentou se esconder. Que não sobre espaço para manifestações espirituais negativas. Que os caminhos se fechem para quem quiser continuar nessa prática. Que aquele que deseja me atingir sinta o peso de suas próprias ações. Que se confronte com o efeito do que arquitetou. Que compreenda, por fim, que não há como se aproximar de Deus carregando ódio. Que entenda que não há como viver em paz tentando destruir a paz alheia. Que todo ataque mental, toda manipulação espiritual,
todo desejo de ver meu fracasso perca completamente o rumo e retorne à sua origem, com a mesma intensidade e intenção, para que o emissor experimente aquilo que tentou oferecer. Santo Expedito, que a justiça divina se manifeste com verdade e sem demora. Que não seja necessário que eu veja com meus olhos, mas que tudo aquilo que foi lançado contra mim comece a pesar onde nasceu. Que se torne evidente para o inimigo que há uma linha que não se cruza, que o sagrado não se manipula, que o mal que se envia se transforma em armadilha para o próprio emissor. Que meu nome, minha energia, minha vida estejam agora intocáveis para tudo aquilo que parte da escuridão. Que os olhos de quem me quer mal se fechem para mim. Que suas palavras percam a força no vento. Que seus rituais falhem. Que suas alianças espirituais sejam quebradas. Que seu poder ilusório seja desmascarado. E que ele sinta, em seu interior, a queda daquilo que julgava dominar. São Miguel Arcanjo, estende teu escudo sobre meus passos. Que nada do que é sujo, denso, maligno, continue tentando se aproximar de mim. Que meu espírito esteja em paz. Que minha respiração volte a ser leve. Que minha mente esteja liberta de qualquer confusão imposta por terceiros. Que meu ambiente esteja limpo de toda influência negativa. Que as palavras carregadas de desejo de destruição, mesmo que tenham sido ditas com raiva, ódio ou falsa devoção, percam todo alcance. Santo Expedito, que esse inimigo se encare no espelho da própria maldade. Que sinta o impacto do que tentou provocar. Que veja com clareza que não se avança tentando destruir outro. Que compreenda que o caminho que escolheu, ao desejar o mal, ao enviar energias densas, ao manipular o invisível contra mim, leva ao próprio sofrimento. Que aprenda com o peso que carrega. Que não encontre mais prazer em causar prejuízo. Que suas ações, palavras e intenções retornem com a mesma medida, para que compreenda o resultado do que escolheu fazer. São Miguel, guerreiro da verdade, que não haja mais espaço para dúvidas. Que essa batalha espiritual que me cerca seja encerrada com tua autoridade. Que a presença de Deus se instale de maneira inquestionável onde eu estiver. Que esse cerco feito pela maldade se rompa agora. Que nenhuma parte do meu corpo, nenhum dos meus pensamentos, nenhuma decisão, nenhum aspecto da minha realidade esteja mais vulnerável. Que toda abertura tenha sido fechada. Que o que foi enviado para destruir, para atrapalhar, para enfraquecer, perca agora sua energia e se volte, com clareza, contra quem o gerou. Santo Expedito, leva ao trono divino este pedido com a urgência que a situação exige. Que o inimigo entenda o mal que faz. Que se confronte com o resultado de seus atos. Que se veja diante da verdade. Que compreenda que há limites que jamais deveriam ter sido cruzados. Que seu desejo de destruição perca o sentido. Que seu prazer em ver meu sofrimento se transforme em peso. Que sua tentativa de interferir em minha vida se converta em consequência para a dele. Que a justiça de Deus prevaleça, não com violência, mas com retorno direto de tudo o que foi feito. São Miguel, que tua espada esteja à frente de cada passo que dou. Que tua presença seja sentida